Bom dia, Universo da Refrigeração na área. Técnico Christopher se atualizando. Olha o que ele comprou. Testador de motor inverter. Creio eu que da região de Várzea e Jundiaí é só a gente que tem. Ninguém tem. Então os técnicos da Universo estão capacitados e preparados, pronto para resolver o mais rápido possível o problema da sua geladeira, da sua máquina ou lave-seca. Chama Universo da Refrigeração.